Começa agora o Jornal André Amorim. O jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá! Muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! E aí, tudo bem com vocês? Tudo bem? A partir de agora, no ar, e para vocês, abençoados e abençoadas, Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim, edição 2560 de hoje. Sábado, 25 de janeiro de 2014, vamos ao manchete. Niterói, São Gonçalo e Baixada vão ter o pipeiro até o fim de junho. A revolta das cangas, você vai saber a respeito. Do preço do aluguel de cadeira. Flamengo terá hoje time titular. Essa notícia está no caderno, tá? Máscara de Amarildo abre polêmica. No caderno de mulher, poder jovem. Você vai saber a respeito de Alice Degner. Reajuste da passagem de ônibus deve sair na terça. Essas outras notícias de capa de um dia você vai saber junto com algumas notícias para tipo chique e com a piadinha do dia. O Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais no Jornal André Amorim, que já está no ar para você. O Dia é um jornal que você abre e é todo seu. Dia agora está no formato que você prefere, com muito mais informação. Cobrindo todo o Rio de Janeiro, de ponta a ponta. O que interessa a você está nas páginas de O Dia, um jornal combativo e independente. Um jornal para chamar de seu. Nenhum jornal é tão Rio como O Dia. O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. Compre o jornal O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. De segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E aos domingos, o jornal O Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online é o www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. .br. O Dia, como o Rio gosta de ler e ver. Oi. Olá. Você tem aquela cueca lupo que o Neymar usa? Essa. Ah. É. Gente, tô passada. Oi. Olá. Sabe aquela meia do Neymar? Seria essa? Uh-huh. É. Seria. Que simpático ele, né? E aí, brother, tem aquela cueca sexy do Neymar? Essa aqui? Lupo, a marca do Brasil. E do Neymar Júnior. Sabe qual o segredo para as pernas mais poderosas do Brasil estarem sempre lindas neste verão? Meu segredo? Nova Venus Malibu da Gillette. Conheça a Nova Venus Malibu da Gillette. São três lâminas com a tecnologia Gillette, agora desenhado para as mulheres, para uma depilação mais rente em uma passada.
Elas comprovaram a diferença. E você? Tenha pernas poderosas com a nova Gillette Venus. Eu sempre sonhei com um marido bonito, alto, inteligente. Você sempre sonha com o melhor. Com a casa é a mesma coisa. Chegou a Pic Ultra Cloro Gel, o primeiro cloro em gel que adere até em superfícies verticais, removendo as manchas. A espuma ativa do detergente limpa melhor e deixa um cheirinho de limpeza. Afinal, você merece o melhor. Vamos? Novo Arpic Ultra Cloro Gel. Mais que cloro, o cloro dos seus sonhos. Piadinha. Piada da receita do médico para perder peso. Doutor, como é que eu faço para emagrecer? Ah, basta o senhor mover a cabeça da esquerda para a direita e da direita para a esquerda. É, quantas vezes por dia, doutor? Todas as vezes que lhe oferecerem comida. Não tão radical assim, né? As notícias, por favor. Vai. E agora, no jornal Andréa Amorim, a notícia mais quente do dia. Niterói, São Gonçalo e Baixada vão ter UPPs até o fim de junho. O aumento da violência e a migração de bandidos das pacificadas favelas cariocas foram decisivos para a mudança do cronograma de implantação das UPPs. O secretário de Segurança Pública, José Mariano Beltrame, anunciou que a Baixada terá até 5 unidades e quase 1.000 novos policiais. Detalhes nas páginas 4 e 5 de O Dia. Na página 13 do Dia, temporários que não foram efetivados têm dívida trabalhista para receber. Na página 2, na coluna É o Seguinte, de Jaguar, a lei da gravidade só pode ser derrotada por uma coisa, o humor. Reajuste da passagem de ônibus deve sair na terça. O Tribunal de Contas do Município, TCM, votará na terça-feira o relatório que vai recomendar ou não o aumento da tarifa dos ônibus do Rio. Previsto nos contratos de concessão, o reajuste foi adiado pela Prefeitura à espera do Tribunal de Contas do Município. Detalhes na página 9 de O Dia. Na página 6 de O Dia, o último trecho da perimetral fecha hoje à noite e provoca modificações nas ruas do centro. Na página 19 de O Dia, teste mostra que os suplementos alimentares podem ter mais carboidrato e proteína do que o indicado. Na página 15 de O Dia, brasileiro que achou erro no Facebook já faturou R$960 mil ao denunciar falhas de segurança na web. Na página 11 de O Dia, médico diz que teve nome usado em falso atestado de morte de militante na Vila Militar em 1969. Na página 18 de O Dia, Barbosa diz que TV influencia decisões de ministros do STF. Na página 12 de O Dia, Carnaval terá 7.500 banheiros químicos a mais para foliões. Na página 12 de O Dia, Máscara de Amarildo abre polêmica. O rosto do pedreiro Amarildo de Souza, torturado e morto por pênis da UPP da Rocinha em julho, vai virar máscara de carnaval. Para o carnavalesco Milton Cunha, o projeto é macabro. Detalhes na página 12 de O Dia. No Caderno Automania, na página 2, Harley Davidson passa a vender no Brasil o modelo Fat Bob montado no Amazonas. No caderno De Mulher, na coluna de Regina Rito, Giovanna Antonelli fará na próxima novela das 9 da Globo, Em Família, o papel de Clara, que terá romance gay. Nunca fui cantada por mulher, diz a atriz. Repare-se, viu, Giovanna Antonelli? Que você vai receber muita cantada de mulher, viu? Ainda não deu mulher? Poder Jovem. Perto de estrear no horário nobre, Alice Wegman ensina a usar as camisetas. Aliás, Alice Wegman é muito gata, viu? Aliás, a primeira vez que eu vi a Alice Wegman foi na novela... Não foi na novela, não. Foi no comercial da Asepsia, junto com a Juliana Paiva, que tá na novela da Sete. Da Globo, Além do Horizonte.
aliás, as duas, né? Tanto a Alice quanto a Juliana trabalharam em malhação antes, né? Por isso que apareceram no comercial do Asepsia, do sabonete Asepsia. No Caderno Ataque, Flamengo terá hoje time titular. Mengão enfrenta o Duque de Caxias no Maracanã com Elano no lugar de Elias. Equipe é a que vai jogar a Libertadores. Na página 3 do dia, a revolta das cangas. As estudantes Camila, Lara, Barba e Luísa transformaram suas cangas em bandeiras de luta contra a caristia nas praias cariocas. Indignadas com os R$10 cobrados pelos barraqueiros pelo aluguel de cadeiras, elas se juntam a outros manifestantes em protestos bem-humorados contra os males do verão, como a poluição do mar e o desrespeito aos ciclistas. Detalhes na página 3 do dia. E agora, as notícias do site UFOXICO. Letícia ganha a prova de resistência e é a nova líder. Walter desistiu da prova depois de mais de 16 horas de prova. Depois de 16 árduas horas na prova de resistência, Letícia se tornou a nova líder. Ela e Walter foram os últimos a deixarem o apoio, mas o rapper desistiu e deixou a liderança para a sister, além de um carro Fiat Strada. Marcelo ficou com os dois durante bastante tempo, mas não resistiu ao cansaço e saiu. Aline saiu um pouco antes dele e ficou até o seu limite, desmaiando ao deixar a prova. Após atendimento médico, ela melhorou. Vanessa foi a primeira a desistir, após 6 horas de prova. Wagner saiu 2 horas e meia depois, e quando o sol começou a castigar, vários brothers foram deixando a atividade. A prova. Os 12 participantes, divididos em 3 grupos, iniciaram a prova às 11h17 da noite de anteontem, quinta-feira, dia 23. Eles tiveram de manter o equilíbrio em cima de um toco, com seu adereço nos braços, um pato de 5 quilos, um peixe de 4 quilos ou uma salsicha de 3 quilos, escolhidos por votação pelos internautas. Ao final, tinham de descer e colocar o seu bichinho na caçamba, estendida da Fiat Strada, entrar no carrão e ir lá ficar até o novo sinal. Quando pegavam a peça que o público escolheu para o seu grupo, voltando para cima do toco. O desafio valeu uma dupla imunidade. Letícia não poderá ser votada nos próximos 2 paredões e poderá participar da prova do líder seguinte. Ainda no BBB 14, Bela, Diego e Franciele estão no paredão. Eles formam a quinta berlinda da temporada. Pedro Bial está chamando o Big Brother Brasil 14 de BBB Turbo, e não é à toa. Num ritmo alucinante, ontem, sexta-feira, 24, foi formado o quinto paredão da temporada em menos de 2 semanas no ar. A líder Letícia, que conquistou tal título após 16 horas de prova de resistência, mandou Diego para o paredão. A alegação foi a tentativa de preservar a harmonia da casa. Em seguida, foi dada a largada para a votação no confessionário. Diego votou em Bela pelas provocações durante a prova. Franciele votou em Vanessa. Vou repetir o voto da semana passada, foi o que disse a Franciele. Vanessa votou em Franciele. Ela está muito manipulada pelo Diego, segundo Vanessa. Clara votou em Franciele. Está tirando a harmonia da casa, segundo Clara. Rony votou em Franciele. Ela dá patada em todo mundo, foi o que disse o Rony. Aline votou em Bela. Tivemos uma pequena desavença, foi o que disse Aline. Tatiele votou em Franciele, por ter me vetado da prova do líder, foi o que disse Tatiele. Júnior votou em Franciele. Houve desentendimentos. Tentei conversar, mas meu voto segue para ela, foi o que disse Júnior. Ângela votou em Franciele. Ela não revezou lugar no carro durante as provas de resistência, foi o que disse Ângela. Wagner votou em Júnior. Sigo o meu esquema de um induinte, foi o que disse Wagner. Cássio votou em Clara. Não vou me meter nessa briga meio tosca, foi o que disse Cássio. Bela votou em Franciele. Soube que ela andou falando de mim, foi o que disse Bela. Walter votou em Amanda. Por afinidade, nada pessoal, foi o que disse Walter. Amanda votou em Franciele. Não gostei da forma com que ela falou com Marcelo. Foi um pouco grossa, foi o que disse Amanda. Marcelo votou em Wagner. Pelas coisas que sucederam durante a prova do líder, foi o que disse Marcelo. BBB 14.
Após receber 8 votos, Franciele desabafa e ouve conselhos. Gaúcha começou a chorar assim que soube da rejeição. A noite de ontem, sexta-feira de 24, rendeu a formação do quinto paredão do Big Brother Brasil 14. O que chamou a atenção dos telespectadores e também de Pedro Bial foi o alto número de votos que Franciele recebeu. A Gaúcha recebeu 8 dos 14 votos que poderia receber os concorrentes. O apresentador deixou Franciele a par deste número. Imediatamente ela começou a chorar e nem conseguiu formular bem a defesa pela permanência na casa. Cabe lembrar que Franciele está de rolo com Diego, ficou um pouco bronca com a maioria dos participantes durante a prova de resistência. Neste sentido, Ângela, por exemplo, acredita que vem daí a rejeição. Você está se prejudicando por causa do Diego, alertou. Antes, no quarto, a própria Ângela comentava com Letícia e Júnior. Quem merecia tomar isso tudo de volta era ele, comentou. Logo após o fim da transmissão ao vivo, Franciele teve uma crise de choro e foi consolada por Diego. Estou sendo odiada pela casa. É um bando de falso, desabafou. O também paredado consolou a parceira. O julgamento é lá fora, disse. Muito bem, muito bem, muito bem. Após deixar a Record, André Segatti retorna à Globo. Ator participa do Zorra Total. A convite do diretor Maurício Sherman, André Segatti gravou participação no Zorra Total, humorístico exibido nas noites de sábado na Globo. O ator atuou na pele de Indiana João, no quadro da Solteira, com Mariana Santos e Tadeu Melo. Segatti comemora a volta à emissora depois de 10 anos, período em que migrou para a Record. Foi maravilhoso rever aqueles amigos e voltar para o colo da Mamãe Globo, que amo demais, disse a colunista Regina Rito, do Jornal O Dia. Disse André, né, a colunista Regina Rito. Pânico volta a gravar sem ter substituta para a Sabrina Sato. Direção busca perfil diferente na japonesa. A saída de Sabrina Sato do programa Pânico na Band para a Record virou assunto em todo lugar, mas a grande notícia que está por vir e que gera grande curiosidade do público é: quem será a nova Sabrina da atração no Unical? Segundo fontes do colunista Léo Dias do Jornal O Dia, a produção voltará a gravar a atração ao vivo com previsão para o final de fevereiro sem ninguém no lugar da japonesa. Eles vão manter o que tem feito, ignorando que a saída da integrante aconteceu. Alguns contatos foram feitos e nomes foram cogitados, mas parece que a direção do programa ainda não conseguiu fechar com ninguém, já que busca um perfil totalmente diferente do de Sabrina. Eles não querem ninguém que faça boazinha, ingênua, e sim uma pessoa que venha para criticar e ocupar um papel de vilã. Imagine alguém como a repórter Amanda Ramalho, só que com imagem mais conhecida, contou a fonte. Cogita-se que o salário seja algo entre 300 mil e 400 mil reais, além, é claro, de ações de merchandising feitas no programa. Tata Werneck mostra a capa de revista masculina com Valdir. A piadinha finalmente estampou a capa da Playboy, revista fictícia da novela. Tata Werneck está se divertindo um bocado com sua personagem de amor. Vida, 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 que seja do jeito que for. Mar, mar, a doce amor que é o mais dessa dor. A subcelebridade Valdelícia finalmente vai posar nua e a revista chega às bancas no capítulo de hoje, sábado, dia 25, da Trama Global. No Instagram, a atriz mostrou a capa da publicação e comentou: hoje tem Valdiane na Playboy. Tatá passou por um ótimo laboratório de atuação durante sua primeira experiência na Globo. Além de ter ficado 12 horas na casa mais vigiada do Brasil interpretando a piadinha, Valcir Carrasco também deu muito espaço para o humorista improvisar o papel da moça. Emanuele Araújo faz sessão de fotos no Arpoador. A atriz e cantora deu uma pausa no trabalho para atender seus fãs. Simpatia é sinônimo de Emanuele Araújo. Na terça-feira, dia 21, a atriz e cantora esteve no Arpoador, no Rio de Janeiro. Ela participou de uma sessão de fotos, acompanhada de um violinista. Com um vestido longo, esbanjando charme e com a alça caindo no ombro esquerdo dela, né? Emanuele chamou a atenção dos fãs
que passaram por ali e quiseram chegar pertinho da estrela para tirar uma foto e pedir um autógrafo. Solícita, ela atendeu a todos. Na TV, seu mais recente trabalho foi no remake de Gabriela. Aliás, Emanuele que se casou recentemente, né? Muito bem, muito bem, muito bem. Lembrando que este é o seu jornal, André Morim, um jornal cheio de notícias até o fim. E agora, a última do jornal André Morim. E a última do jornal André Morim, jornal cheio de notícias até o fim. Justin Bieber é preso por dirigir embriagado e fazer racha. Os amigos dele fecharam uma rua para que ele pudesse correr em um carro alugado. Justin Bieber foi preso na manhã de ontem, quinta-feira, dia 23, por dirigir embriagado e andar em alta velocidade por Miami. A polícia local confirmou para a rede NBC que o astro estava andando em um carro chamado Lamborghini alugado. Os amigos dele teriam fechado uma rua com os seus veículos para que Bibs pudesse correr o quanto quisesse em uma parte plana da avenida. Segundo TMZ, ele tinha acabado de sair de uma casa noturna e resolveu tirar um racha com outro cara. Quando a polícia chegou, fez o teste do bafômetro e ele não passou. Por isso, foi levado à delegacia para que um outro exame pudesse medir precisamente a quantidade de álcool no seu sangue. Ele ficará preso até ser devidamente processado e a fiança marcada. O cantor deixou Los Angeles por alguns dias e foi para Miami, esperando que todos os seus problemas com a polícia parassem. Na semana passada, investigadores da Califórnia invadiram a sua casa atrás de provas que o ligassem a um ataque de ovos na casa do seu vizinho. Mas acharam também drogas e acabaram até levando preso um amigo dele que estava lá sob a acusação de posse de cocaína. Há alguns dias, Bieber foi a um clube de striptease de Miami, onde gastou mais de R$170 mil. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Morim, edição 2560, de hoje, sábado, 25 de janeiro de 2014. Fica por aqui. Um beijo bem gostoso para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se os anjos do Senhor permitir. Tchau, pessoal. A gente se vê por aqui. Melhor dia da vida de vocês, abençoados, abençoados. A cobertura angelical com vocês, viu? Assim é. Alô, pai. Fui!